É, minha gente, vocês estão brincando, é? Segue aqui a gente, porque a gente mostra Carpina, mostra toda a região aqui, mostra a cidade de Pernambuco e também a gente aqui, o nosso hobby, que é soltar pipa aqui com o pessoal. Aqui, o bebezão aqui atrás, ó. Aqui até cavalo tem, ué? Olha ali, tá vendo? Vem de fuxa com a gente, se inscreve aqui no canal, deixa teu like e curta esse vídeo aí. Olha ali, ou tudo nas pipas, olha as pipas. As pipas tudo lá em cima, vamos ali. Ela é arqueada. Vem aqui com a mini pipa dela. Aninha, Aninha, aqui só olhando. As crianças, pois menino cair. Mini pipa. Olha aqui, a mini pipa da Rebeca. Rebeca por ali. Buscando pipa lá dentro do mato. Olha. Olha. Vai, puxa, puxa. É que ela deve estar enviada em algum lugar. Eu aqui no meio do mato também, gente. Olha pra aqui. Vai agora, vai agora. Eita cebola, aí deu certo, olha. Minha gente, quer dizer que fosse pra dentro dos mata, Mauri? Eita, Mauri fecha, viu? Vai, vai, solta. Renato já tá soltando, né? Ele solta ou ele não descansa hoje? Tu vai soltar qual, vermelha? Renato tá soltando já, menino. Acho que é Anne. Eita, mas vai subir, sobe aí. Não, e assim, ela vai tão pra longe que você nem se liga com tudo. Não, né? Não, e as linhas tudo é quase transparente. Vai subir, vai subir. Fica firme, Isaac, fica firme. Isso, vem pra cá, Anne. Vem pra cá, Anne, mais pra cá, mais pra cá, mais pra cá. Isso, é só isso. Eita, não! Vai, sobe, sobe. Da linha, da linha, da linha, da linha. Puxa. Meu Deus. Olha, eu tô orgulhosa aqui, ó. Da sua empreitada. Beleza, meu pai. Segura esse homem, meu Deus. Segura, Jesus. Vamos buscar a pipa que enganou e ganhou ali embaixo. Olha o serviço da pessoa. Olha a coisa dessa. Vai subir na árvore. Vai pro lado de lá, Nato, pra tua esquerda. Isso. Soltou? Olha ali com a sua estrela. As quedas. Empenou. Eita, cuidado para não enrolar no fio. Olha, Renatinho.